Hoje é sábado. Hoje é sábado e a paragem está assim do jeito que vocês estão a ver. A paragem está lotada, praticamente que não há táxi, praticamente não há táxi. Ou estão a fazer, os taxistas estão a fazer linhas curtas. Normalmente quando os taxistas fazem linhas curtas, o que acontece é isso que vocês estão a ver aí. Enchente nas paragens. As pessoas querem chegar, se calhar, no Benfica e eles chamam apenas muito perfil, linhas curtas, para poderem render mais com a corrida e complicando a vida dos passageiros, a vida dos peões. Vambora. Bem gordinha, já. Poxa! O cão do indivíduo bem gordinha. Quer dizer, esse táxi, esse candongueiro avariou. Olha aí o que esse jovem vai fazer. Pega aí, pega isso, pega isso, pega isso. Na contramão, viste? Na contramão. Depois querem falar mal da polícia. O rapaz vai na contramão, depois fala mal da polícia, quer falar mal da polícia, tá a ver? Ele entrou naquela rua, a rua em que nós também vamos entrar. Mas não custava nada ele fazer contorno lá. Não, entrou por aqui, deu um baia, pegou aqui esta margem, esta faixa, na contramão, e entrou por lá. É uma atitude extremamente reprovável, nós reprovamos. Os caixas, vamos lá ver se tem dinheiro. Nhete! Mano, sexta, sábado e domingo nunca tem dinheiro nos caixas, mano. Nunca tem dinheiro. Sexta, sábado e domingo, dinheiro nhete, dinheiro acaba, mano. É mentira. Tem acompanhado o canal? Gosta do canal? Como é que te chamam? Gabriel. Gabriel, um salve pro nosso inscrito. Gabriel, que acompanha o trabalho. E qual é a província que você conheceu por causa de nós? Por intermédio do canal. Não aprofundei muito, estou acompanhado mais do bairro de Luanda mesmo. Ah, do bairro de Luanda? Sim, bairro. Mano, estou contigo, já? Tá. Forte abraço. Essa é a entrada da Mabunda, né? Não, essa é do francês. Das francesas mesmo? Yeah, obrigado, obrigado, obrigado. Conforme disse o nosso amigo, esta é a entrada dos franceses. Estamos aqui na entrada dos franceses, melhor dizer, vamos entrar assim. Furamos e chegamos logo na Mabunda. O maior centro de comercialização de peixe. O maior centro de venda de peixe, do bom peixe. Manhã de sábado, é possível notar a vivacidade do bairro, estás a ver? É uma manhã, mas o bairro tem vivacidade, está vívido. Acho que vamos por aqui, vamos entrar à direita. Brada, tropa, de branco. Tudo fixe, mano? Para chegarmos na Mabunda, vamos por onde? Sempre à frente? Sim. Obrigado, obrigado. Obrigado, meu pai, obrigado, obrigado. Boa tabela de basquete. Oh, boa tabela, mano. E o chão também tá em dia, tá vendo? Bom chão, boa tabela de basquete. Há um bar aí. Um bar com uma panela de sopa. Olha o motoqueiro, pega o motoqueiro. Família, como é que é?
Tá tranquilo, né? São os homens da contramão, porreiro. São os homens da contramão que não fazem o contorno, dão baia. São esses homens. Deixa eu ligar para a polícia. Senhor polícia, aqui tem os baieiros. Clube Corimba. Vamos ligar para o senhor polícia. Senhor polícia, aqui tem os homens que dão baia. Não fazem o contorno. Eles dão baia, andam na contramão. Este quintal é uma oficina. Estamos dentro da Mabunda, mano. Será que esta é a rua dos franceses? Ou é a rua dos chineses? Qual é a tua ideia, Cornélio? Estamos na rua dos franceses ou na rua dos chineses? Nos franceses. Ela não sabe. Mas saberá se a ensinares. Bom dia, minhas manas. Está tudo bem? Essa não era para se contar novela, faz favor, já? Bom, mano. Ô, porreiro, acompanha o trabalho? Acompanha, ok. Já, já. O que é que acha do trabalho? É um excelente trabalho. Um excelente trabalho? É, realmente. Ah, tá bom, mano. Como é que te chamam? Ney Fashion. Ney Fashion? Che, o Ney é mesmo fashion. Como é que faço para ser fashion como você? É pá, manter o look sempre em manter dia. Manter o look? Mas meu look assim tá fixe? Não, tá em dia. Tá em dia. Só falta pintar a barba, né? Pintar a barba, já. Pinto em que cor? A tua sugestão? Preferência preto. Preto? Mano, estou contigo. Mano, força. Forte abraço, Ney Fashion, já? Tamo junto, mano. Mano, bom trabalho, já? Então, aqui nas comunidades é normal ver o pessoal carretar água em bidões. Porque algumas vezes em casa não jorra água, então tem que ir buscar água no tanque. É normal. Esta é a realidade da periferia. Enquanto isso, podemos ver aí o pai a fazer limpeza, né? A manter limpo a vala de drenagem. Está a fazer limpeza na vala de drenagem. Que é para não criar água parada e não provocar mosquito. Boa iniciativa. O senhor está de parabéns. Porque são essas pequenas iniciativas que mostram que se esse indivíduo for eleito a coordenador do bairro, haverá organização, tá a ver? Pequenas iniciativas. Minha mãe, bom dia. A periferia, sim, cada um, quer dizer, essa hora, são 8 horas, mas a música tá bem alta, mano. Tá vendo? 8 horas, música alta. Quer dizer, isso te remete a ser um madrugador, remete a ideia ou a condição de acordares todos os dias, 5 horas, 6 horas. Dificilmente, com este barulho, tu vais conseguir acordar 9, 10 horas. Por isso é que na periferia as pessoas acordam muito cedo. Por quê? Tem vizinhos insurretos que põem música alta e perturbam o sono ou a tranquilidade de outros vizinhos, mano. Tá a ver? Na periferia, olha o que acontece. Uma barraca simples, uma iniciativa, uma pequena iniciativa, uma barraca simples. A senhora meteu a cadeira e mesas. E a sua panela da sopa, as pessoas vão lá tomar sopa. É assim que as pessoas ganham a vida normalmente. Então, não devemos relacionar a periferia com marginalidade ou a periferia com vagabundagem. Não, são vagabundos, não fazem nada. São pessoas guerreiras. Veja lá os rapazes, tá vendo? Por cima das motos, a transportar água, a tirar água de um ponto, a levarem para outro ponto. É assim que eles ganham a vida.
Yeah. Esses jovens não precisam pautar para a criminalidade e marginalidade, porque são pessoas que batalham diariamente. Conseguem os 1.000 kwanzas, 5.000 kwanzas diário, e assim conseguem levar a vida. Veja lá a pequena iniciativa. A senhora vender a sua sopa normalmente, para ganhar a sua, para ganhar a vida honestamente, para ganhar o sustento honesto. Minha família, tão fixe, né? Yeah. Pode ver as motos todas aí. As motos todas. Qual o canal que apresenta as emissões? No YouTube, YouTube. Essa era a minha bunda, tem peixe? Tem peixe. Tem peixe. Minha família, como é que é? Tem peixe 6 horas, né? Yeah, a partir de lá tem na ponta mesmo. Yeah. Nós estamos no. Nos encontramos no epicentro do peixe. É aqui onde tu compras o melhor preço. O melhor peixe no melhor preço, né? Yeah. É aqui onde tu compras o melhor peixe no melhor preço, conforme disse o nosso rapaz, compras aqui na Mabunda o melhor peixe no melhor preço. Então vamos constatar em loco o melhor peixe e o melhor preço. Vamos constatar em loco. Em loco. Oxa! Que é extremamente lotado, já? Nos indica o local do bom peixe, já? Nos indica. O local do bom peixe para nós comprar. Família, bom dia. Vamos comprar peixe. Hã? Vamos comprar peixe. Viemos comprar peixe, sim. Ô, Bruno, quer fazer reportagem? Não, viemos comprar peixe. Vamos levar a câmera. Vamos levar a câmera primeiro. Depois do peixe também não vamos comprar. Por quê? Ah, vamos. Vamos embora. Esse me pensa só levar a câmera. Esse gajo é doido, já. Família. Vem, vem, vem. Ué, indica aí um local fixo onde podemos pegar um bom peixe, já? Um bom peixe? Já. Yeah. Indica só aí. Aí, chamador? Chamador. Chamador faz o que concretamente? Escamador e escama peixe. Ah, escamador e escama peixe? Sim. Yeah, então nós queremos comprar peixe e tu vais escamar, já? Não tem problema. Yeah, vai descamar o nosso peixe. É só andar conosco. Nos indica onde é que vende um bom peixe e no bom preço, já? Não tem problema. Yeah. Mas do outro lado. Do outro lado, né? Na própria Mabunda. Ah, na própria Mabunda. Aqui não é Mabunda? Aqui é, mas aqui é uma praça que está ao lado da praça. Ah, este é um mercado paralelo ao mercado da Mabunda, né? Paralelo ao mercado da Mabunda. Não é a Mabunda, não. O mercado principal é lá do outro lado. Ok. E segundo a tua visão, na tua visão, aqui tem tido delinquência? Sim, tem tido delinquência. Tem tido assaltos, roubos? Sim, as pessoas que vêm comprar peixe, geralmente muitas senhoras reclamam porque lhes é roubado forçosamente. Roubo mesmo. Aí é? Porque roubar é tirar algo de alguém com força. Tirar algo de alguém sem autorização. E a força. Sim, a força. Tem havido roubos aqui? Sim. Baldes, senhora. Ah, nos baldes. Invasão de donas de peixe. Aí é? Exatamente. Tá. É o que se registra. Então aqui tem que ficar muito atento. É, evidentemente. Ué, não fica atrás, fica aqui de lado, mano. Já? Tem que ficar atento. Evidentemente que tem que estar muito atento. E tu trabalhas aqui há quanto tempo? Eu trabalho aqui já há 5 anos. Há 5 anos como escamador? Escamador e marinheiro e também revendedor. Ah, escamador, marinheiro e revendedor. E onde é que está o teu barco? Por que não tens barco aqui? Pá, como pode ver, só ainda tenho uma idade mínima. Comecei a trabalhar há pouco tempo. Para fazer um barco leva-se é muitos gastos. Qual é o capital para se ter um barco aqui, um barco a motor, aqui na Mabunda? Independentemente do tipo de pesca que se pretende fazer, se for uma pesca de quimbumbo, por aí uns 10 milhões, tendo em mente os outros aparelhos
e ferramentas de pesca que vai ser utilizado, porque o motor já está no valor de 4 milhões e meio, uma chata boa nova está a 2 milhões, 1 milhão e 700 lá na escala. Então, possivelmente, no máximo 10 milhões. Ah, com 10 milhões se consegue aqui um barco a motor. 10 milhões de kwanzas. Consegue-se um barco a motor. Você que tem capital, você que tem dinheiro, tem possibilidade. Você que mora fora da Angola, tem possibilidade. Invista neste ramo. Invista nesse ramo e é um ramo lucrativo. É, os que têm barco têm visto mesmo dinheiro? É. Como todo tipo de negócio, tem percas e ganhos, mas aqui o ganho é muito mais do que a perca. Perde-se, mas perde-se pouco, ganha-se mais. Aqui ganha-se mais do que perder, não é? Exato. Então é um negócio rentável. Apostar na pesca é um negócio rentável. Isso é bom. Família, este é o mercado, essa é a Praia da Mabunda, também a Praça da Mabunda, onde se vende os peixes. Vocês já sabem, tem muitos barcos aqui. Mas quem são as pessoas que dominam aqui esta região? Tipo, os armadores com mais nome? Os pescadores com mais nome, que detêm empresas de maior comercialização de peixe aqui. Vamos falar primeiramente dessa empresa que está lá naquele lado, que é o Selvagem. E depois vamos falar da empresa que está lá no outro lado, que é o Porto Alexandre. E em segundo vamos citar nome de alguns senhores que não têm uma empresa assim grande e de grande porte, mas tem uma empresa de pequeno porte, como aqui o Cota Gapa, Cota São, e esqueço o meu nome desse Cota, mas Cota State. Ah. Yeah, são o pessoal com empresas mais grandes aqui na Mabunda. Ah, com empresas mais grandes na Mabunda, são eles que têm mais pescadores, né? Então conseguem pescar maior quantidade de peixe para distribuir aqui na população. Exato, exato, exato. Essa do Selvagem podemos dizer que é uma indústria. É, porque aqui faz-se pesca, descarrega o barco do arrastão, estes barcos grandes, que têm capacidade de trazer mais de uma tonelada de peixe. Isso é uma indústria. Mas aqui fica cheio todos os dias? É, sem sombra de dúvida, como qualquer mercado. Tem algum dia aqui que não fica cheio, que é tranquilo? Sim, geralmente as segundas-feiras e quarta-feira. Ah, segunda-feira e quarta-feira aqui é calmo. Então, mas amanhã também vai estar cheio? Amanhã, sem sombra de dúvida. Vai estar cheio. E para chegarmos no peixe, ainda falta muito? Já estamos prestes a chegar. Estamos quase a chegar ao peixe. Sim, vamos, então, só passar esse beco. Vamos só passar esse beco e estamos dentro da Praça da Mabunda. Deixar aqui um alerta a todos aqueles que acompanham o canal. Quando vierem cá fazer compras, mantenham a prudência, manter a cautela, porque aqui tem muitas pessoas, isso fica muito cheio, é muita circulação e as pessoas quase se esbarram. Um aperta no outro e às vezes é muito complicado. Então, quando vier aqui fazer compra, você que é inscrito no canal, fica sempre atento. Proteger bem os teus pertences para que não saia daqui a chorar, ok? Tá deixado o apelo. Roubaram? Estão a roubar? Olha, olha, você manda a câmera ali, manda a câmera lá. Estão a roubar? Assim mesmo já estão a roubar? Sim, eu, por isso eu deixei claro, não, que... Fala aí, mano. Obrigado. Tranquilo, né? Por isso é que, olha, acabaram de roubar alguém agora mesmo, agorinha, acabaram de roubar alguém. Quando vier cá fazer compras, fica atento. Pega bem os teus pertences para que não sejas assaltado, não sejas roubado, senão vai chorar. Aqui ninguém brinca. Não é, ilustre? Ou aqui não existe delinquência? Ah, é lamentável, existe delinquência, sim. Mas é preciso que nós devemos mudar de mentalidade, crescer em termos de disciplina. Muitos estamos a indicar que é o presidente da República que é o culpado da nossa desgraça, mas não, muitos de nós não temos disciplina. São um pouco nossos filhos, são um pouco nossos irmãos que vêm fazer essas ações. Esse país é belo, esse país é de nós todos. Se nós todos tivermos disciplina, se empenhamos em fazer as coisas com cabeça, tronco e membro, esse país vai para frente. É lamentável pessoas que vêm roubar, assaltarem e depois morrem por uma, como fosse um,
um animal, até um animal... Morrem por uma coisa mínima. O animal até tem lugar onde vai ser matado, mas o povo homem morre por uma coisa assim, significante. Então, aconselhamos as pessoas que estão a vir aqui, guardam suas pertences e pedimos também que a própria estrutura, a instituição que lhe dê direito, arranje um mecanismo para poder defender esses cidadãos que vêm comprar aqui, para não sujar o nome do mercado ou então a área. Pedimos muito apoio e também pedimos aos jovens que estão aqui mesmo, mudam de mentalidade, tenham outra conduta, haja amor ao próximo, porque muitas pessoas sustentam famílias através desse negócio. Você te rouba ali 100 mil kwanza dele, é o dinheiro que ele tem para sustentar seus filhos, mata o negócio dele, mata o futuro daquela família. Então pedimos mesmo aos jovens, essencialmente, que mudem de mentalidade. Se é preciso criar uma equipa aqui de proteção civil, aqui criam uma turma de apito, cria como os outros têm criado, ok? Sim. Pode pegar a tua caixa térmica. Agradeço. Tem carro aí, pega a tua caixa térmica. Yeah, agradeço pela entrevista. Façam um bom trabalho, é um trabalho excelente que vocês vão fazer para poder mudar a mentalidade das pessoas, ok? Muito obrigado. Ok, eu agradeço e continuo com vocês. Tem vindo cá, trabalha aqui ou tem vindo apenas fazer compras? Não, vim só fazer uma compra para vir comprar. Tem vindo cá fazendo compra e graças a Deus que nunca me assaltaram, porque eu já tenho pessoas direcionadas que eu vou ter com ele, que me acompanham fazer a compra e fazer o trabalho do meu peixe. Tá, muito obrigado, boa continuação. Okay, yeah. Vocês, continuação de bom sábado. Vamos avançar. É o que dissemos. Tá vindo para aqui para Mabunda comprar peixe, ficar atento. Yeah, ficar atento. Homem, nem sei onde é que ele foi. Homem que está conosco, não sei onde é que ele foi. Pequena distração aqui é fatal. Pequena distração é fatal. Tem que ficar sempre atento. Tira cada dois aqui. Minha família, quanto é? Cada dois. Dois mil? Sim, cada dois. Dois mil. Tem TPA? Peixe que vem da província? Que é peixe seco? Vamos atrás dos padres. Peixe fresco que vem da província, como fica assim? Que província? Tomba? Namíbia. Exato. Onde é que é? Mais em frente? Vambora. Esse peixe vem do interior da Angola, vem do Tomba, né? Tomba. Benguela. Zaire. Ah, Benguela, Zaire, ok. Eu sou meio daqui. Água! Ok. Esse mercado é enorme. Da vez que nós viemos aqui, estava vazio. Não, vamos entrar dali. Por causa do TPA, vamos chamar de homem do TPA para nos andar com a gente. Aqui onde quer chamar esse peixe? Mas aqui, esse dado aqui tem muita complicação. E para você ver? Tem outro dado onde também chama. Que chama um peixe, mas tem muita complicação. O mercado é enorme. Da vez que nós estivemos aqui, no mercado da Mabunda, estivemos aqui, não havia essa enchente toda. Agora, não sei se era feriado, só sei que acho que era segunda-feira ou quê. Não tinha muita gente, mano. Hoje tem muita gente a vender. Hoje é sábado, velho. Yeah. Sábado, dia fim do mês. Deixa eu pagar. Deixa eu levar todo o peixe na minha casa. Aí, já... Lá vamos nós. Yeah. Se tiver celular no bolso, ou alguma coisa de valor no bolso, ou mesmo na pasta, convém ficar muito atento, vamos ver. Tô atento, mano, tô atento. Vambora. Tô atento, vambora.
Tá atento. Filma aí o brother. Bom dia, bom dia. Aqui para os amadores. Trabalhas aqui há quanto tempo, mano? Aqui estou aqui há 6 anos, meu pai. Mas só que estamos aqui, a ficha aqui está a cobrar muita ficha. E nós estamos aqui a trabalhar, não temos nenhum reconhecimento aqui, meu pai. Eu sou o Hernani, meu pai. Onde é que moras? Eu vivo no Prenda, meu chefe. Todos os dias estás aqui a escamar peixe? Todos os dias nosso trabalho, o nosso pão é cada dia, meu chefe. Consegue sustentar a família com esse trabalho? É mesmo aquele nosso bocado, o quilo de arroz subiu, o peixe também subiu, estamos muito cá, estamos a aguentar assim. Como é que te chamam, brother? Eu me chamo Hernani Gaspar Angola, mais conhecido por Pipoca. Mano, eu tenho orgulho de ti, por seres um jovem honesto e batalhador, já? Muito obrigado, Deus agradece, meu pai. Bom trabalho e boa continuação, mano. Sim, meu pai. E agora? Bom peixe da minha amiga. Velho. Fala, papai. Quanto é que tá o peixe? Calma, calma. 2,5? Calma, ué, calma, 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 velho. Ué. Esse peixe não, por quê? Não, vamos chamar o homem daí, do quê? Do TPA? Ué, da banda, ué, momento, ué. Ué, vem. Papai, quero TPA? Sim. Felipe! Tá aqui, vamos pra você aqui. TPA, né? Acabamos de comprar 4 quimbumbo e compramos também um monte de carapau e também um monte de peixe espada. E o nosso amigo está aqui a escamar o peixe. Pela escama cobrou-nos a quantia de 2.000 kwanzas. O peixe todo, a quantidade que nós compramos, custou-nos 20.000 kwanzas. Então, aí está o quimbumbo a ser escamado pelo especialista. Esse é o primeiro peixe a ser escamado. Então, tu compras aqui, já escamas aqui no mercado e levas o peixe para casa, todo limpinho, todo organizado. Para fazer o posto estranho que é vir à província. Ah, velho. Para fazer posto estranho. A gabela. Tipo, metade. Não. Só escama. É só escamar, já? Só escamar. Que é uma bunda, então. Não,